E aí, gurizada, aqui é o Pampa em mais um gameplay e dessa vez neste jogo aqui, que era apenas do PlayStation 3 e agora tem também uma versão para PC, Papo N.O. Eu não sei se a pronúncia é exatamente essa, mas acho que sim. Vocês estão vendo que tá rolando aí um sambinha de fundo? E vocês estão vendo que eu estou aqui num local tipo uma favela. E é exatamente isso, gurizada. Eu estou aqui numa favela brasileira. E esse carinha aqui, que se chama Kiko, é pra ser aí um gurizão aí das favelas brasileiras. Então, vamos em frente, vamos ver o que que acontece. Vocês viram ali que tinha uma guria ali no início, que ela sumiu, né? Então vamos atrás dessa guria, vamos ver se a gente descobre ela. Esse jogo aqui é um jogo de aventura, fantasia, baseado em puzzles. Lá vai ela, maldita. Espera por mim! Ok. Então vocês estão vendo que a guria tem poderes mágicos, né? Olha, tem uma bola aqui, cara. Ó, é uma habilidade extrema. Como é que faz? Ele só faz isso com a bola. Ok, esse jogo é um jogo indie, tá? Então não é daqueles jogos com super produções. Vocês estão vendo que o cenário é realmente uma favela brasileira. Não especifica o local, se é Rio de Janeiro ou se é outro lugar. Apenas a história diz que é. Se passa numa favela brasileira. O nome do personagem aqui é Kiko, não é o Kiko lá do Chaves, não, é outro Kiko, é esse Kiko aqui. E eu achei legal eles. O que que é isso aqui? Ok, tem umas paradas estranhas, umas paradas mágicas. Vamos ver o que que dá aqui. O jogo está em português. Então, ó, vocês estão vendo? Ó, arraste o mouse para puxar. Ok, então pura magia no negócio, né? Então vamos em frente. Vocês vão ver que o jogo não tem lá grandes detalhamentos. O cenário é bonito e tal, mas não tem muito o que eu interagir com o cenário, né? Porque, como eu já falei, o jogo é indie e não tem todas essas produções para tudo que é pedrinha a gente chutar e coisa assim, né, cara? Então teve ali a brincadeira ali com a bola e coisa e tal. Vai ter alguma coisinha assim. Oi! É, ela fica me atraindo. Ela quer que eu vá até ela. Então vamos achar um jeito de chegar até ela, cara. Eu não sei se esse jogo vai ser uma série. Se tiver uma boa aceitação, eu continuo a partir do ponto que eu terminar esse vídeo aqui. Se não, fica só como uma apresentação desse jogo aqui, que eu achei bonito, achei bacana e resolvi trazer. Achei que valia a pena trazer para o canal. Ok. Pegue com o botão esquerdo do mouse. Sou uma caixa de dicas, estou aqui para te ajudar. Para ajudar. Ok. Existem também caixas de tutorial que te ensinarão coisas importantes para vencer. Um sapo. E aqui, lembre-se, procure uma caixa de dica ou de tutorial se alguma vez empacar. Ok. Tá. Ok. Isso aqui é um Metal Gear agora? Deixa eu ver, como é que eu largo essa caixa? Ok. Tá. Vamos em frente. Tem aqui um outro loucura mágica aqui. Vamos mexer. Então vocês estão vendo que o negócio é resolver esses puzzles, esses quebra-cabeças. Agora por onde que eu vou ali? É por aqui. É, ele não se machuca também quando cai, não tem nem vida. Eu não sei como é que. Qual é a ameaça aqui. Eu acho que na verdade é um jogo mais linear, só de a gente resolver os quebra-cabeças que vão aparecendo pelo caminho. Mas vamos ver. Ó, tem aqui um alçapão, mas não dá pra abrir, né? Eu fiquei curioso naquele negócio lá. Não sei o que é aquilo lá, não, cara. Bom, mas enfim. Vamos em frente. Vamos ver se a gente acha um jeito de.
É, é por aqui mesmo. Ah, tinha um. Ah, mas não dava pra passar porque tinha ali umas telhas. O cenário é bacana, né? Ele é bem fiel, assim, ao que é uma favela mesmo. Eu acho, né, cara? Eu moro no sul. O que é isso? Ah, tá. Eu moro no sul e nunca vi uma favela. Então, eu só conheço por filme, por televisão. Aqui tem outra bola. Ele faz sempre a mesma coisa na, com as bolas de futebol. Vamos em frente. Então vocês não estão vendo, não tem nada para interagir, é só ir andando. Um jogo relativamente simples, né? Por ser indie. Tem lá umas bonecas também. Vamos em frente. Passando aqui por cima das telhas. Vocês veem aqui, por exemplo, aqui, ó. Nessa beirada aqui, olha, é uma beirada só de decoração. Aí que eu até atravesso ela por ser um jogo de produção mais simples, né? Ok, tem escada aqui e escada ali. Eu vou subir. Não! Ok, desabou e agora tem uma caverna. Lá tá a guria lá me trolando, maldita, esperando lá sentadinha. E tem aqui embaixo uns sapos. Ok. Vamos seguir por aqui. Seguir por aqui. Sim, vamos seguir por aqui. Vê que a água dos caras é só uma água mais ou menos, né? Não é uma água, ó, que água realista. É, eu não sei se é um morro caindo nessas coisas, não sei nem se dá pra cair. Mas eu não vou arriscar, né, cara? Vamos seguir aqui. Ok. Ok, mas se a favela é brasileira, isso aí não é português, minha querida. Tá falando aí uma língua africana, parece? Acho que os caras pensam que favelas brasileiras ficam na África. Porque... sei lá, ó, esses símbolos que tem ali na ponta ali da energia. Parecem umas coisas africanas. Ok, liberou ali um outro negócio. Tem que descer ali, será? Tá aí esses sapos aí, cara. Deixa eu... vem cá. Deixa eu ver se... ah, ok, dá pra pegar o sapo. Tá, e eu faço o que com o sapo? Ui, atirei o sapo. Pera. Vem cá. Ficar caçando sapos aqui. Show, eu tinha largado o sapo com o botão direito do mouse. Vamos ver o botão esquerdo. Ué? Não, esse é o botão direito. O botão esquerdo faz o quê? O direito faz o quê? Deixa eu ver se eu consigo pegar outro. Não, eu vou largar, né? Então... ué? E se eu atirar na parede? Não! Meu Deus, que confusão isso aqui. Deixa eu... aqui. Ah, tá, chega de correr atrás de sapo. Vamos em frente. Vamos mexer nesse negócio aqui pra ver o que que é, cara. É, esse jogo... ah, tem que puxar? Uia! Ah, tem que vir pra cá, ok. Olha o negócio. Abriu uma escada a partir da casa. Mágica, cara. Ah, a guria já se mandou dali, né, a maldita. Só porque ela viu que eu ia alcançar ela. Esse jogo, ele foi... não dá pra subir aqui. Ele foi lançado... agora, dia 18. 18 de abril. Faz aí alguns dias que ele foi lançado pra PC. Ele tinha pra PlayStation 3 desde agosto de 2012. Espera por mim!
Ah, isso aí é sacanagem. Ela faz umas passagens secretas de magia e aí eu tenho que ficar pulando por cima das casas e tudo. Ok. Vamos seguir em frente. Por onde é agora? Aqui. Tem aqui um grafite aqui de um passarinho e tal. Legal. Ó, salvando o checkpoint. Tem aqui agora. Olha lá onde ela tá sacando. Ela tá ali mexendo nas caixas. Ah lá, ela vai se mandar já. Ah, maldita. Ok, eu acho que esse episódio fica por aqui. Então, esse foi aí não sei se vai ser episódio, não sei se vai ser série, se eu vou continuar gravando isso aqui. Depende da aceitação aí do pessoal, se vão gostar, se vão dar o like, né, pra querer que a série continue, ou se vai ficar nesse vídeo aqui só mostrando aí o início do jogo. Um jogo então traduzido aí para português, como vocês viram, e agora também com versão para PC, além de PlayStation 3. Então, muito obrigado por terem assistido o vídeo, espero que vocês tenham gostado, e se gostaram, por favor, cliquem aí no gostei e adicionem esse vídeo aos favoritos para me ajudar na divulgação do canal, tá bom, gurizada? Então, um grande abraço a todos, tudo de bom, e até o próximo vídeo, gurizada!